Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui com este sorrisão no rosto pra mais um vídeo do nosso amado, venerado, idolatrado, melhor versus pior, hoje versão mousse. Ai, que delícia, ai, que gostoso, um moussezinho bem cremoso, Mais um dia que vocês pedem e eu obedeço, porque o pedido de vocês é uma ordem neste canal maravilhoso. Vocês pediram muito mousse, então bora lá pro aplicativo descobrir qual o melhor mousse e qual o pior mousse do aplicativo. Então, meus amores, já abri aqui, digitei mousse. Vamos ver o que temos aqui. Nossa, torta de mousse, gente, que delícia. Mousse branco, mousse de morango, mousse de maracujá. Mousse de Oreo. Nossa, que delícia. Olha esse mousse de maracujá cremoso. Nossa, olha essa. Caraca, olha essa camada em cima de maracujá. Meu Deus, eu tô salivando. Que delícia, delícia. Vamos ordenar por avaliação. Meus amores, é o seguinte: eu acabei de encontrar o estabelecimento com a melhor avaliação, que neste caso é 4.8. Faltou ali um pouquinho pra não ter a maior avaliação de todas, que é 5.0. Em compensação, o estabelecimento com a pior avaliação de mousse teve a avaliação 2.5, que no caso não falta só um pouquinho pra chegar no 5.0, mas sim é a metade da maior avaliação. Então, assim, a gente fica apreensivo, né? Nunca sabemos o que esperar. Como vocês sabem, eu sempre tento pegar exatamente as mesmas coisas pra que facilite a comparação. Eu sempre falo pra vocês, não adianta eu provar um mousse de morango e um mousse de limão, porque muda absurdamente tudo, né? Talvez a consistência seja parecida, mas o resto com certeza vai mudar. Então, pensando nisso, hoje eu peguei os dois sabores que tinham exatamente iguais nos dois estabelecimentos, que são eles: chocolate e maracujá. É isso mesmo, teremos então mousse de chocolate e mousse de maracujá dos dois estabelecimentos pra gente comparar. E é claro, a informação que não pode faltar, porque senão vocês me xingam, que são os valores. Tanto o mousse de chocolate quanto o mousse de maracujá de melhor avaliação custaram R$15 cada um. Já os mousses de pior avaliação, o de chocolate custou R$7 e o de maracujá custou R$6. É uma boa diferença de valores entre o melhor e pior. Nesse momento, os motoboys já estão a caminho. Então, enquanto a gente aguarda juntinhos, não esquece de deixar seu like. Comentem quais os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal, principalmente melhor versus pior. E não se esquece de se inscrever neste canal maravilhoso. Vai ali no botãozinho vermelho se você ainda não é inscrito, que isso é muito, muito, muito importante pra mim. Amo vocês. E tcharam! Eles acabaram de chegar. Gente, a diferença entre melhor e pior fisicamente dessa vez tá simplesmente absurda. Agora eu entendi o porquê que o de chocolate era mais caro do que o de maracujá, porque ele é bem maior. Olha, ele tem uma diferença bem grande entre o tamanho deles. E aqui temos, então, o mousse de chocolate da pior avaliação. É um pote bem grande, olha a minha mão do lado dele. É um pote bem grande, principalmente pelo valor que foi, né? E aqui temos a de pior avaliação de maracujá. Tá com uma cara linda esse. E aqui temos melhor avaliação, que assim, é uma colher de sopa e só. Esse é só pra quem tá de dieta.
Gente, que caro que foi isso então, né? Pelo tamanho que veio. Aqui temos o mousse de chocolate da melhor avaliação. E aqui temos o mousse de maracujá da melhor avaliação. Ele é lindo. Realmente a apresentação dele é fofa demais. Porém, eu tô chocada com as quantidades. Olha a diferença de tamanho, gente. É muita diferença. Então vamos ao que interessa, que é provar estes mousses. Gente, eu confesso que eu tô bem chocada, assim, porque é uma diferença realmente muito grande em todos os sentidos. Olha isso. E pensar que isso aqui foi 15 reais e esse foi 7, né? Realmente surpreendente. Mas quem vê cara não vê coração e nem gosto, não é mesmo? Então, vamos começar pelo de chocolate. Vou retirar os de maracujá. Vou começar com o de pior avaliação. Vou mostrar pra vocês que ele tá meio inconsistente aqui. Isso, Caroline. Começa. Basicamente, ele tem um granuladinho em cima. Ele tá derretendo, porém, ele parece mais um sorvete do que um mousse. Olha isso. Vou mostrar pra vocês. Gente, isso é muito sorvete. Inclusive a consistência. Olha só. Não tá com muita cara de sorvete derretido? Pra mim isso é sorvete derretido, de verdade. Inclusive no pegar aqui, ele literalmente parece que eu tô pegando um sorvete. Gente, olha só isso. É milkshake. Bom, enfim, vamos provar. Olha, realmente a consistência pra mim tá de milkshake. Porém, o sabor realmente é muito bom. Eu não sei explicar. É porque assim, o sabor tá muito bom. Porém, se eu botar um canudinho aqui, eu literalmente acho que eu tô tomando um milkshake. Tá exatamente igual um milkshake do Burger King, assim, de chocolate, sabe? É muito um milkshake. Muito, muito, muito. Não sei explicar. Não sei o que declarar também. Tô confusa. Enfim, que bom que temos o melhor avaliação pra gente poder comparar, né? A consistência, enfim, tudo. Já temos uma diferença absurda de cor entre os dois. Esse aqui tem muito mais cor de creme, assim. E esse tá realmente o próprio chocolate. E também, um tem granulado e o outro tem raspas de chocolate. Ó, ele tem as raspinhas de chocolate aqui em cima. E vamos lá, né? Nossa. A diferença. Absurda a diferença. Olha isso. Tipo assim. Isso sim é consistência de mousse. Tá vendo a diferença? É uma consistência mais aerada, parece. Isso pra mim é consistência de mousse, ó. Ó, que literalmente não cai, não escorre. Né? Tô errada? Nossa, ele é muito aerado. Nossa senhora. Gente, impressionada. Sério, vou mostrar de perto. Olha isso, a diferença de textura dele. É realmente textura de mousse mesmo, né? Olha isso. Completamente diferente. Isso pra mim é textura de mousse, de verdade. Pelo menos de todos que eu já comi na minha vida, eles eram assim, mais aeradinhos. Não tem uma consistência de sorvete. E ele tá realmente assim, o sabor do chocolate Nestlé, sabe? Muito bom. Muito bom mesmo. Porém, muito caro, né? 15 reais esse potinho, dá 3 colheradas. Deus me livre. Vou mostrar esse aqui também de perto pra vocês conseguirem entender o que eu tô falando. Ó. Tá vendo que é literalmente um sorvetão? É um sorvete. Tipo, não tem nada a ver um com o outro. Nada. Nada, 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 nada a ver. Olha isso. Ele é saboroso. Isso ele é de verdade. Mas mousse, mousse, mousse assim, eu não diria não. Não diria que ele é não. É sorvete. Enfim, vamos para os de maracujá. Vamos começar novamente pelo de pior avaliação. Vou dar aquela ceninha pra vocês. Aqui, ó. Tararam. Olha, acho que continuamos na mesma coisa, porém aqui ele tá menos derretido. Mas também tem textura de sorvete. Ui. Pegou a sementinha do maracujá. Ai, tudo da piada. Pegou muito maracujá. Ui! Peraí que eu vou tirar esse maracujá aqui pra tentar provar o mousse só.
Olha, esse aqui é gostoso. Apesar de que ele tem um gostinho de artificial, sabe? Bem artificial, na realidade. Meio gelatina de maracujá, assim. Daquelas de pozinho, assim, sabe? Mas a consistência já tá bem melhor que a outra. Pelo menos ao meu ver, assim. Apesar de que continua um sorvetão. Fica entre nós. Eu não gosto quando de pior avaliação realmente é ruim. Eu fico triste. Eu gosto de defender. Vamos provar. A melhor é... Peguei o maracujá de novo. Ah, sempre falo pra vocês, eu tenho um negócio aqui. Quando eu como coisas ácidas, ele dá um... me pega, não sei o que que é. Ok, ok. Vamos para o mousse de maracujá da melhor avaliação. Gente, que isso? Bom, entendi. Olha a consistência dele. Eu não sei se é esse chantilly que tem em cima, mas tem um gostinho de maracujá bem leve no meio de um doce, assim. Gente, tô chocada. Muito bom. Apesar de que esse aqui a consistência tá muito parecida com o sorvetão lá do outro. Não muda. Mas o sabor... chocada. Chocada porque tem um doce. Tem o gosto do maracujá, mas tem um docinho no final. Não tem um azedão, sabe? Nossa. Delicioso. Bom, meus amores, moral da história é que realmente tem uma diferença muito grande entre a melhor avaliação e a pior avaliação com relação à textura, com relação ao sabor, com relação aos ingredientes, que dá pra perceber que os ingredientes são de muita qualidade, tipo essa raspinha de chocolate, sabe? Tem uma diferença bem grande entre um granulado e a raspinha de chocolate, principalmente na experiência de tu comer. Outra coisa, esse chantilly, esse creminho de maracujá que é docinho, esse aqui é literalmente um maracujá azedo. Então tem uma diferença bem grande entre eles. Mas agora vamos ler as avaliações pra entender, né, o porquê melhor avaliação e porquê pior avaliação. Melhor, Juliana, 5 estrelas. Mousse na melhor consistência que já comi na minha vida. Surpreendente. Realmente o mousse de chocolate tava numa consistência incrível. Jaqueline, 5 estrelas. Provei o mousse de chocolate e me apaixonei. Feito com produtos de muita qualidade. Parabéns. Assino embaixo. Caio, 5 estrelas. Simplesmente apaixonado. Esse mousse virou meu preferido da vida. O de maracujá é perfeito. Realmente, o de maracujá me surpreendeu muito, porque ele tem um sabor de maracujá, mas ele tem um docinho especial, assim, sabe? Gostoso. Pior avaliação. Maria Clara, 1 estrela. Muito bem servido pelo preço, porém péssima qualidade. Só senti sabor de açúcar. É, realmente, ele é muito bem servido. Ele é muito barato por tudo que vem, porém é tipo um pote de sorvete, de verdade. Heloísa, 1 estrela. Parece água congelada. Tem gosto de nada, não recomendo. Quanto a isso, eu não concordo. Os dois têm muito sabor, porém, talvez não o sabor de um mousse. Lucas, 1 estrela. Perceptível que é feito com ingredientes de péssima qualidade. Decepção. É, realmente. Mas enfim, meus amores, eu espero que você de casa tenha gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag mousse, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo, fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!